mas tem três caras do lado. Nunca morre. A minha certeza que Why would you do this? Moleque, eu quero ver a reação deles quando vê quatro macacos pulando. Tenta pular no mesmo, tá ligado? Vamos tudo no mesmo, porque mata rápido e a gente vai pulando pro próximo alvo. Só tem que ter cuidado, se tiver simetra, mata primeiro as torres. Exatamente. Uhum, vai. Já? Eles não devem ter entendido nada. Tá jogando COD, pedaço de boss. Ah, eu pensei que tava com o chá! Pensei que tava dando mais gente do que isso! Tirar esse empate gostoso, ó! Ah, ele é desse aí! Soca logo! Atrás! Tô indo. Bateu o líder deles. Não! E o jogo tá... Beto aí. Boa. Quase lutando. Voltar. Nossa, fui. Morreu ele. Deixa eu botar a mão. Matei todo mundo. 100% no Tommy Horne. Vai, caralho. Aniquilação de equipe. Nossa.